Boa tarde, galera. Esse vídeo eu vou falar sobre a Venezuela. A história da Venezuela. Apresentando um texto do site www.infoescola.com/Venezuela, História da Venezuela, que é o site. Tem elementos como, por exemplo, o que conhecemos por Venezuela hoje já tinha habitantes mais de 12 mil anos atrás. As tribos mais conhecidas da Venezuela eram o Chibi, Chas, Guará, Huacos, Caribes e Guarijos. Na terceira viagem de Colombo para a América, em 1498, ele chegou à bacia do Orinoco. Quando saiu da Espanha em 1499, Alonso de la Oreda realizou a primeira expedição que percorreu o país e ao chegar ficou impressionado com o fato dos índios construírem casas sobre estacas, como Veneza. Daí o nome que batizou a pequena Veneza, devido a esses elementos. Eles compararam a Venezuela nativa com a Veneza italiana. A independência da Venezuela foi declarada pelo Congresso Nacional de 5 de julho de 1811, mas levou alguns anos até que, após muitas batalhas entre os exércitos patriotas e os realistas, e com grande participação da comunidade patriota de Simão Bolívar e Francisco de Miranda, aquele país tornou-se completamente independente. Entre 1810 a 1830, a Venezuela passa a fazer parte da Grande Colômbia, território que também englobava Colômbia, Equador e Panamá. A separação da Venezuela foi dirigida pelo general José Antônio da Paz, que já havia combatido sob as ordens de Bolívar. Paz foi o primeiro presidente do novo Estado venezuelano e governou até 1863. A Venezuela passou por uma guerra travada entre conservadores e liberais entre 1859 a 1863. Este conflito, chamado de Guerra Federal, foi vencido pelos liberais sob o comando de Antônio Guzmán Blanco, que governou o país até 1888, época em que aquele país passou por um período de modificação. Depois desse período, ocorreu algumas ditaduras. Cipriano Castro governou entre 1899 a 1808, quando o poder foi tomado por Juan Vicente Gomes, que governou pelos 27 anos que se seguiram. O regime autoritário de Marcos Pérez Jiménez chega ao fim em 1958. O poder foi tomado por uma junta militar liderada por um militar chamado Wagner Larrazábal. A partir desse instante, inicia-se o período democrático na Venezuela. O primeiro presidente é Rômulo Betancourt, cujo governo acontece entre 1859 a 1964, e depois dele há uma série de outros presidentes até chegarmos aos atuais, primeiro o
Hugo Rafael Chávez Frias, político e militar venezuelano, e mais esse que o Chávez, que foi o 23º presidente, e o Maduro, o presidente de número 54, o atual presidente da Venezuela. Arquivo de História da Venezuela. É, e nessa fase da história venezuelana, há um acordo entre dois partidos ditos conservadores oligárquicos que se alternam ao poder nesse período, né? Não dando espaço para outro partido ascender ao poder. E esses grupos políticos que comandavam a Venezuela levaram a cabo o servilismo do Venezuela aos interesses dos Estados Unidos. Não é à toa que mesmo a Venezuela, sendo que atualmente foi descoberta a maior reserva de petróleo do mundo na Venezuela, e uma das maiores de ouro e prata, mesmo assim, a população da Venezuela não enriqueceu com petróleo, porque a Venezuela, através dos acordos, só poderia negociar com os Estados Unidos. E com isso, vendia-se o petróleo muito abaixo, muito aquém do valor que era necessário para ter uma produção de larga escala. E o presidente que vai romper esses acordos oligárquicos é justamente o Hugo Chávez, que em outros vídeos eu vou falar, continuar falando sobre o governo do Hugo Chávez, como o governo do Maduro, que esse vídeo é basicamente apresentar um texto sobre a história da Venezuela e a posteriori eu vou estar tratando da Venezuela resultante de todo esse período de exploração, interesses escusos dos Estados Unidos, explicar esses interesses. E no mais, galera, espero que todos gostem desse vídeo. Dê um joinha, compartilhe esse vídeo nas redes sociais para ajudar o crescimento do Ciências Humanas TV. E fiquem todos comigo.